começando a semana do Jamiel, então nesse vídeo nós vamos conferir aqui algumas builds utilizadas no servidor chinês do campeonato de Jamiel, dos próximos personagens que serão acrescentados aí ainda este mês. No caso, estamos falando do nosso amigo Aldebaran Divino, porque o Kaiser e o Cagarro ninguém teve coragem de utilizar no Jamiel chinês. E já era previsto o Kaiser, né? Mas o Cagarra aí continua sendo aquela decepção com o feedback aqui do servidor chinês. Então vamos conferir, né? As plays que eu consegui encontrar dele aqui. Hoje resetou, então não esqueça, né? Daqueles lembretes básicos. Pegar ali o seu volume de habilidade. Chegar aqui, pegar seu pacotinho de 10 diamantes que não tem aqui no servidor chinês. E aqui na aba crescimento e também pegar as suas geminhas extras. E obviamente, não esqueça de fazer as suas apostas do Jamiel até 10 da noite e trocar aqui os seus itens também para você adquirir mais recompensas aqui na lojinha do Jamiel. Beleza? Então, bora lá. Vamos começar aqui então com o desempenho do servidor chinês. Quase ninguém jogou. Olha só, quase ninguém jogou. Muito WO, né, que teve aqui. Então a gente não teve plays, beleza? Então uma decepção total aqui, né, o servidor chinês para variar, mas é aqui que a gente vai ter antecipado. Quarta-feira deve lançar o Doku de CR e talvez na quinta-feira eu consiga plays dele aqui. Vamos ver se a galera aqui, Patreon, vai despertar ele ou não. Então essa aqui é a primeira gameplay que eu encontrei aqui e temos aqui o Madibu. Vamos pegar a play onde eles utilizam Aldebaran Divino versus Aldebaran Divino. Como vocês podem ver também, o Doku, mesmo ele sem CR, já tem aí uma boa adesão. Então vamos ver se essa galera vai despertar ele ou não. Então vamos para a primeira play aqui do nosso Torão Divino. E aí, como que tá o seu hype para ele? Está muito alto? Está muito baixo? Né? Eu não achei ele, né? Já trouxe dois vigs aqui do Aldebaran nos Duelos Galácticos e as minhas primeiras impressões a jogar com ele. Eu vou deixar nos cards caso vocês tenham interesse em ver. Mas eu não curti tanto assim. Eu esperava que poderia ser um pouquinho mais ousado. Vocês vão ver que, pelo menos aqui, em algumas situações ele está bem interessante, né? Óbvio, né? Ele tá melhorado, então tá marcando ali, tá certo. Já colocou ali os 5 ataques, então pra ele dar mais um dano extra em recuperação de vida, ele vai ter que acertar ali a Athena de novo. Então ele causa bastante dano nessas unidades que começam dando ataque em área. Agora, a outra situação, igual aqui, o Cano fica invisível, ele vai dar ataque aleatório, então a distribuição do dano do Aldebaran Divino não fica legal até que você ranque a alma do inimigo. Beleza? Então, olha, ele vai começar a tankar ali bastante dano. Quer dizer, mitigar bastante dano nele, né? Já foi ali muita vida dele embora, graças ao ataque do Thanatos. O time de baixo está utilizando a proteção do Xion para a transferência do dano ser mitigada também. Usar aí o arrancar alma, agora sim ele fica mais DPS, né? Ele consegue centralizar mais aí os seus ataques, aí fica melhor. Só que aí a Athena ainda continua sendo um BOzinho pro Aldebaran. Porém, como ele já arrancou a alma aqui, então acaba que ele iria atacar todas as vezes no campo de qualquer forma. O que aconteceu aqui foi uma zica. Porque o Camus eliminou o Aldebaran Divino e o Aldebaran Divino já tinha arrancado a alma do Camus. Então ele arrancou duas vezes a alma da mesma unidade inimiga. Isso aí é muito pai, mas é uma situação que pode acontecer. Você arranca uma alma do Thanatos e o Thanatos elimina o Aldebaran e arranca a alma dele de novo. Isso aí é muito pai. Você poderia ter duas almas aí em campo expostas, né? Então olha o dano que ele tá causando no Shun. Um dano bem legal. Então, já eliminou o Shun ali, ficou o Kano e o Doku. O Aphrodite ainda invisível. Aí, ó, a pesada, né? Eliminou ali o Camus. Muito da hora. Eliminou aqui, vai arrancar a alma do Aphrodite Divino. Então, é oportuno, né? Isso aqui. Só que você utiliza mais quando você tá perdendo, né? Então, aí a Athena veio, executou o Aphrodite. Ela ganhou dupla rodada, o RNG não estava favorável. Então, eliminou duas vezes ali o inimigo. Não que isso pudesse fazer o Madibu perder, né? É o Madibu, né, cara? Então, o Kidbu, né? E aí ele elimina ali com a pisada. Ó. Toma pisada e toma pisada. 113 mil.
Então esse foi um pouquinho do desempenho dos dois Aldebaran, as duas builds também. Não dá pra gente ver o resultado do time de cima, né? O que perdeu. Mas é isso aí, Thanatos, pra variar, top da Mage aqui. O nosso Aldebaran ficou em segundo lugar, seguido do Camus, que causou bastante dano, né? O Camus teve lá o seu esquife e também deu um ataque em área também na roda da 1. Então esse aí foi o primeiro resultado aqui que nós temos do Aldebaran. Vamos para mais uma luta aqui do Aldebaran. Então temos aqui no Madibu, aqui não tem mais nada, né? Olha só como que tá aqui o servidor chinês. Temos essa luta, mas antes de apresentar essa luta aqui, ó. Deixa eu ver. Não é essa aqui que a gente vai apresentar? Só mostrar os times utilizados aqui, ó. Aqui foi Surrender, né? E esse daqui também foi Surrender. Só que eu entrei para ver essa luta, o Aldebaran desse jogador não tinha nem sido despertado. Então, só para vocês verem o interesse dos jogadores, os top players dos duelos galácticos do servidor chinês não estão tão interessados no Aldebaran Divino, como eu trouxe no meu vídeo ontem da análise dos próximos lançamentos, né, o pouco impacto que teremos com em julho e agosto. É assim, muito pouco impacto no metagame, porque o Aldebaran ele não move o meta, né? Ele só aprimora um tiquinho o que ele já é, já faz, né? Causar um pouquinho mais de dano e arrancar uma alma extra também. Então vamos aqui ver essa gameplay desse carinha aqui, que eu nem sei que personagem é aquele. E aproveita esse momento também para deixar aquela moral, galera, com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, né? O banner é o Oneiros, então teremos o Oneiros aqui também, né? Pra galera aí que não tem o Oneiros ver um pouquinho dele em ação, pra quem não manja muito dele. Que é um personagem muito AP, diga-se de passagem. Não sei se hoje eu faço uma live do Oneiros à tarde. Então, qualquer coisa, vocês estão ligados, link na descrição do meu canal de lives, tá? Então, deu um ataque ali. Usou o combinho do Deftheros, que é um combinho muito efetivo com o seu CR. Aí sim, fica melhor. Porque como ele vai ter o aumento de dano dele, e aí ele vai acertar 5 vezes, 5 vezes não, 6 vezes, né? Porque ele já fica com uma alma aqui no seu skill 2. Né? Então ele vai arrancar, vai ter o dano extra e o shield extra 2 vezes na rodada. Então vamos lá, ele deu o combinho do Shun Divino pra ele ficar sempre tankando ali, muito bem nas duas primeiras rodadas sem perecer. Que é a estratégia que o time anterior do Majin Buu utilizou, só que com o Shun Safuri. Vamos lá, e a Serafina Demônio aqui também, né? Ninguém merece. Então ele deu ataque ali. Deu contra-ataque no Shiryu, que quebrou as pernas lá. Um, dois... Ah, não. Agora que eu lembrei. Tem um BO, porque se ele atacar a alma, a alma que fica com a marca, né? Não fica no inimigo, então acontece que não tem como ele dar os 5 bônus, 2 vezes o bônus, né, de acertar o inimigo 6 vezes e ativar a cura e o dano extra no mesmo alvo. Então causou um dano muito alto ali, como vocês puderam ver, quando ele acerta o terceiro hit. Olha o shield dele como é que fica também, o shield dele fica muito, muito alto também. O Shiryu tá atacando a alma, então ele não tá arrancando dano nenhum no Oneiros. Que é um dos principais danos, né, do inimigo. Olha lá, ele atacou de novo. Só que aí o Oxius deu aquela curada básica. E ele deu dano extra, né? Que ele acertou ali o terceiro ataque. Mas não foi suficiente para eliminar o Oneiros. Já neutralizou ali o Alone. Então o time de baixo tá muito no controle, né? O DPS deles, dois DPS, Alone e Shiryu, estão sem dano praticamente. E o Aldebaran está congelado, tá assim, muito difícil o time de cima fazer alguma coisa. O time de cima tá legal, mas o time de baixo tá muito counter, saca? Olha o PV, o shield, né, desse Aldebaran Divino. PV infinito, cara, PV infinito. Tem um albafica ali também pra incomodar bastante ali um pouco do dano que ele poderia causar, mas ele tá causando dano nenhum. Então tá lá o Shiryu atacando no vácuo, né? Ó, todo mundo congelado, né? Graças a Serafina aí, roubadíssima. Ele dormiu aqui, Aldebaran Divino. Eu não sei nem por que, que ele dormiu, pra falar a verdade. Eu acho que foi algum veneno aqui do Odisseus, que é o único que bota pra dormir aqui. Mas eu nem vi ele eliminando alguém pra causar
o sono. Então conseguiu curar tudo agora, o Oneiro curou decentemente, né? O veneno do Abafka já foi medicado. E aí o Oneiro veio mostrar pra que veio, né? Causar um grande dano ali, mesmo com o Shiryu. Como é que fala? Mesmo com o Shiryu ali transferindo bastante dano pra ele. Já arrancou quase a vida toda do Shiryu novamente. O Aldebaran finalmente voltou a jogar. Mentira, é o Aldebaran de baixo que jogou, né? O de cima ainda nem tá jogando ainda, coitado. Porque ele tava dormindo, né? Serafina usando mais um ataque. Foi Shiryu embora e ele nem quis jogar mais, né? Nem quis jogar mais. Então, esse aí é um pouquinho do Aldebaran Divino, né? Vendo a play dele, é isso, galera. Não melhora tanta coisa assim. Ele vai melhorar um pouquinho de dano, coisa que eu já falei em vídeos anteriores. Ele vai arrancar a alma oportunamente aí. As plays que eu apresentei aqui do Aldebaran, eu não gostei também. Eu teria ter visto gameplays. Nossa, o Aldebaran fez realmente muita diferença o seu CR, mas as duas plays... ele fez o que ele já faz hoje, né? Então é isso. Infelizmente, não tem como vender muito bem aí o Aldebaran Divino, além dos seus aumentos de status e tal, que as peças vai dar que não são grandes coisas assim no final das contas. Mas aí, vocês estão hypados para o Aldebaran Divino ou não? E como que vocês estão depois de ver que o Kagarro também flopou no Jamiel chinês? Esse daqui é uma decepção, né? Eu tava com expectativas melhores, né, com o Kagarro, mas a galera aqui ignorou o Kagarro. Mas é isso, vou ficando por aqui. Esse aí foram os times do servidor chinês. No servidor global nós teremos somente a adesão do Kain, né, de novidades que no Jamiel anterior não teve. O Kaiser foi ignorado, como eu mostrei para vocês aí no vídeo dos spoilers da semana que vem. Semana que vem não, né? Essa semana, pra falar a verdade. Eu vou deixar então os vídeos nos cards que eu citei aqui, né? Caso vocês queiram ver e não tenham visto, né? Esse aqui é o que eu falo sobre os 5 próximos personagens que vai chegar aí para mexer no meta. Só que não. E aqui eu falo pra vocês o que é o posto otimismo? Pessimismo, isso. O meu pessimismo sobre os meta aí de julho e agosto. E também eu vou abrir aqui o Nameplay Responde, #51. Se vocês quiserem participar do Nameplay desta semana, dá uma colada lá na aba comunidade do canal, que eu vou deixar a postagem lá para vocês comentarem, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e fui!